Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje, Jesus pela segunda vez é ameaçado de apedrejamento. Nós vimos que durante o capítulo 8, toda a polêmica ao redor de Jesus que se apresenta como verdade, até que culmina com a declaração "Eu sou", antes que Abraão fosse, "Eu sou". No Evangelho de hoje, Jesus novamente é ameaçado de apedrejamento. E o que é que teria causado este apedrejamento? Se nós olharmos uns versículos antes, nós iremos ver que Jesus disse que "eu e o Pai somos um". Ou seja, aquilo que os judeus confessam: "nós não queremos apedrejar você por nenhuma das obras que você realizou, mas você sendo homem, você está se fazendo Deus". Pois bem, a realidade está aí, patente para todos enxergarem. Qual é a identidade de Jesus? Jesus não é um homem que se fez Deus, ele é Deus que se fez homem. A coisa é bem diferente. No entanto, ele continua incomodando as pessoas. 2000 anos depois, Jesus continua incômodo. Nós estamos numa sociedade que está disposta a aceitar a existência do cristianismo. Qual é o cristianismo que o mundo moderno quer aceitar? Um cristianismo do relativismo religioso. Ou seja, um cristianismo onde, tudo bem, Buda, ele foi um grande iluminado, ele colheu um aspecto da verdade. Maomé, um profeta iluminado, ele colheu outro aspecto da verdade. Confúcio, outro aspecto. Quem sabe os espíritos, todos eles vão revelando aspectos. E o cristianismo revela um desses tantos aspectos, e nós aí temos uma religião pluriversal, uma religião onde toda a humanidade pode estar em harmonia. No entanto, isto não é o cristianismo. Ou seja, o cristianismo não é a religião de um homem que colheu um aspecto da verdade. O cristianismo é a religião que tem algo que nenhuma outra religião tem. Nós temos Deus que se fez homem. Buda não é Deus e ele nem sequer diz que ele é Deus. Confúcio não é Deus e ele não está pretendendo que os outros o considerem Deus. Maomé também não é Deus e ele não está pedindo que as pessoas aceitem que ele é Deus. Mas Jesus? Jesus é Deus. Então significa o seguinte, que o cristianismo tem uma coisa que nenhuma religião tem. O cristianismo tem Deus encarnado na história. Portanto, o Deus encarnado é muito difícil da gente relativizar, porque ele se tornou concreto, real. Mas é evidente que as mentiras e as artimanhas do diabo fazem de tudo para esvaziar o cristianismo do seu conteúdo. Então, o que é que fazem, esses adaptadores do cristianismo? Dizem: "ah, os evangelhos não são o Jesus histórico". Então, isso que nós estamos vendo aí, que nós lemos no Evangelho de hoje, é a visão de João, Mas existe o Jesus segundo João, o Jesus segundo Mateus, que é diferente, segundo Lucas, que é outro ainda, ou o Evangelho de Marcos, ou outros evangelhos, como o Evangelho de Judas e Maria Madalena, etc. E assim existem várias facetas e várias visões do Jesus, e ninguém sabe quem é o Jesus verdadeiro. Meus irmãos, é evidente que isto é uma tentativa ideológica de esvaziar Jesus da sua verdadeira identidade. Nós vemos claramente que os cristãos de todas as épocas sempre cremos que Jesus é Deus que se fez homem, e tentar agora vender gato por lebre, fazer escamotear para que a nossa religião seja esvaziada e a gente coloque Jesus no panteão dos vários profetas e iluminados aceitáveis pelo mundo moderno, é abastardar o cristianismo. Gerações e gerações de cristãos derramaram seu sangue para defender a verdade de que Jesus é Deus que se fez homem. E nós estamos dispostos também a derramar o nosso sangue para não esvaziar a verdadeira religião de Cristo?
Pense nisso. Peça a Ele a graça de ser fiel. Sejamos cristãos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.